Hey, you guys still alive? I thought I was gonna die and... Hey! Will you let go already? Sorry! Not again. What was that sound? What are you guys doing out here? Reminds me, where's Futaba? What about Futaba? Oh... Yes! We came all this way, so how about we enjoy some coffee? Oh, that's a great idea! That's fine, but... I'm not thirsty, though. I almost forgot. I have some business to take care of, so you guys go on ahead. Okay. Gotcha. Let's go see Futaba. Futaba? Can you hear me? Something! Please! Could this be our fault? Is it because we defeated her monstrous mother? No. That was nothing more than a cognitive being created in her mind. Destroying it wouldn't cause memory loss or put a physical burden on her. What should we do? Hey, don't you know a doctor? You do. Can you contact them? A house call is going to cost you, you know. How much will it be? That was a joke. So, how is her condition? Her pulse, breathing, temperature, and blood pressure are all normal. No ocular abnormalities either. I'm not sure why, but it seems this girl is in some kind of light stupor. Furthermore, she lacks muscle for her age. I doubt she has much stamina either. I see. The rebound from her awakening was too strong. There may have been too many abnormal circumstances. We simply cannot keep quiet about this. We should let Boss know. Wouldn't he figure out our identities? Still, we should tell him, shouldn't we? What if nothing happens until it's too late? Letting him know is really the only option we have. I guess it can't be helped now. Just keep the circumstances that led up to this a secret, okay? Hey, Futaba? Hey! Futaba. Well, why do you guys look so down? Futaba-chan's condition. What, this? It happens every so often. Huh? She must have used up all her energy. It's like she ran out of batteries. I think it happens because she doesn't get enough exercise. What? She stays like this for a few days whenever this happens. I'll make sure she gets plenty of rest.
Here, keep an eye on her. I'm gonna go close the store. It's hard to describe how I feel right now. Yeah, I'm feeling pretty frustrated. I'm glad she's okay, but what are we gonna do about Medjed? She's up! Medjed. Tired. Gonna sleep for a bit. She fell asleep again?! Futaba-chan! For a bit? How much is she planning on sleeping? We probably shouldn't wake her up, either. What to do? It's too late for us to find another hacker. All we can do is wait for her to wake up. Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. Cara, nós estamos ficando sem tempo. As pessoas estão começando a ficar ansiosas online também. Nós estamos perdidos se não conseguirmos isso. Eu não quero nem pensar nessa possibilidade agora. De fato, aqueles que pareciam nos venerar como heróis agora estão contra a gente. Acalma-se, pessoal. Ainda somos fetotipos, vai ficar tudo bem. O Jack tá certo. Foi mal mandar essa mensagem pra vocês. Tá tudo bem. Todos nos sentimos desse jeito. Eu vou tentar não perder a cabeça. Todos deveríamos. Parece que tá todo mundo começando a ficar ansioso. Mas considerando quão rápido os dias estão acabando, a melhor coisa a fazermos é ficarmos calmos. O chefe tá com ela. Tenho certeza que vai ficar tudo bem. Agora só temos que esperar a Futaba acordar. É, e eu sinto muito já de primeira mão pela demora a postar novos episódios. Eu aguentei durante 80 episódios manter a frequência de dois dias, mas eu tive um grave problema com a minha garganta e eu não pude gravar durante um tempo. Bom, eu fiz um corte agora, eu acho que ninguém pode reparar, eu espero que não, mas eu espero que vocês não se importem com esse tempo que eu fiquei sem episódios. Agora eu irei voltar, melhor do que nunca. É. Não foi o momento mais apropriado para ficar tão ansioso. Oh, uma mensagem da Makoto. Aqui, eu tava esperando por isso. E tem algo que eu gostaria de falar com você sobre a Ico. Bem, é mais um pedido do que qualquer outra coisa. Se você não tiver nenhum plano hoje, poderia vir me ver? Ok, é um confidante. Maravilha, eu vou sim. Desculpe te incomodar enquanto você aproveita seu café. Mas eu irei abrir a loja logo. Então você precisou subir as escadas ou dar fora daqui. Ok. De quem foi aquela mensagem? Você é um dia livre hoje. Por que não vamos a algum lugar? Bom, é claro que eu vou. Até porque eu sugiro o nome que era aqui no Leblanc. Ah, meu Deus, essa música... Uma mensagem do Yusuke. Mas não, vamos sair com a Makoto hoje. Eu não tenho planos para nenhuma outra pessoa. Mas antes... Deixa eu ver qual é a arcana dela. Ah, Priestess. Ok. Eu não tenho persona equipada aqui, então... É... Bom, Makoto, aguarde por mim. Eu preciso fazer uma coisa. Você não precisa saber o que é. Só envolve uma sala azul, um cara narigudo e duas guardas crianças. Mas tá tudo bem. Aparentemente, a Ico começou a sair com o dono de um clube perto do seu trabalho. Eu acho que ele deu em cima dela depois do seu turno e foi isso. Desde então, é a única coisa que ela tem falado. Ela até me mandou fotos do seu encontro na Deathland. Está, eu já ia falar que ela tava com inveja, mas não. Makoto, esse cara é suspeito. Você também acha?
Por ora, ele parece não ter forçado ela a gastar nenhum dinheiro no seu clube. Estou nervosa. Além disso, ele fica chamando ela de princesa e constantemente diz o quão especial ela é. Ah, isso me deixa enjoada. Mas a Eiko se recusa a me ouvir. Ela diz que a ideia de donos de clubes serem mais pessoas é muito ultrapassada. Ela ainda disse que ficou chocada por estar recebendo conselhos de alguém que falharia totalmente em um teste de amor. Testes de amor nem existem. E se existissem, eu com certeza não falharia em um deles. É claro que não, Makoto. Me desculpe por isso. Eu provavelmente só estou com preconceito contra ele. Quer dizer, eu não tenho nenhuma prova de que ele seja uma má pessoa. Mas é por isso que eu quero encontrá-lo e descobrir por conta própria que tipo de pessoa ele é. E se não for pedir demais, eu gostaria de sua companhia nessa aventura. Pode deixar. Dessa vez, você vai ter que fingir ser meu namorado. Holy shit, é sério? Manda ver uma coisa, pode deixar comigo. É sério? Você é tão confiável, Jack. Eu acho que se eu tiver um namorado, a Eiko vai acabar me ouvindo. Pra falar a verdade, eu na verdade já tinha feito planos com ela e seu namorado para um encontro em casal. Me desculpa. Essa foi rápida. Mas será só um jantar? Não vai ser nada chique, eu prometo. Somos oficialmente namorados da Makoto. Obrigada, você é uma tremenda ajuda. Estou tão feliz que você concordou com isso. Eu não saberia quem mais pedir se você dissesse não. Meu Deus do céu, e agora somos os namorados de mentirinha da Makoto. Mas você sabe como isso funciona, né? Nunca de mentirinha. Então, significa que no nível 5 já estamos com um romance com a Makoto. Na verdade não, mas enfim. Eiko, espero que ela não esteja envolvida em coisas perigosas. Mas só por precaução, eu vou dar uma olhada nas informações desse dono de clube. Bem, até mais. São os namorados de mentirinha da Makoto, eu não acredito. Mas bom, agora que estamos no nível 5 do Confidence com a Makoto Nijima, nós precisamos mais uma vez aumentar o nosso charme. Dessa vez para o máximo, se quisermos continuar com o Confidence. E bom, agora eu vou ter que cortar a droga. É, ninguém percebeu nada. Ei, a Futamara tá dormindo, já passou o dia inteiro. Você tá muito impaciente. Nem me fala, Ana. Acalmem-se. É, pessoal, apenas esperem. Não temos muito o que fazer. Vamos ficar calmos. Sim, vamos tomar um pouco de chá e acalmarmos a nossa mente. Ah, e alguns biscoitos de arroz também seriam adoráveis. O quê? Eu estou muito no clima. What? Enfim, devemos esperar um pouco mais para a Futaba acordar. Ela ignorou totalmente o que o Yusuke falou. Para algo salgado. O quê? O que foi isso? Eu entendo porque você esteja nervosa demais. Só temos que esperar por agora. É fácil para você falar, né? Aquela vidente acertou em cheio, mas 100 mil ienes é bastante coisa. Bom, ele tá falando da Shihaya que nos cobrou 100 mil ienes por causa da Holy Stone que supostamente mudaria o nosso destino. Bom, eu poderia continuar no meu confronto com ela, quer dizer, tentar começar, porque é um pouco chato de começar, eu tenho que fazer bastante coisa, mas é interessante o confronto com ela, sem falar que no nível 7 eu vou poder fazer o confronto com o Sakura sem problema algum, então eu acho que é pra lá que eu vou pra Shinjuku, Red Light District, pois lá eu vou poder... Talvez, não vai ser agora que eu vou começar o confronto com ela, mas nós iremos comprar aquela tal pedra sagrada. 100 fucking mil ienes, meu Deus, isso é um roubo. Ok, cadê você, Shihaya? Onde que você fica? Eu nunca me lembro. Espera. Aqui. Oi, tudo bom? É, eu vim aqui comprar a tal pedra. Então você veio comprar a Holy Stone, hã? Por apenas 100 mil ienes, você pode mudar seu destino. Por tudo isso, é melhor que não mude só o destino, mas também não estraga muita sorte. Se você acabar comprando uma, deveríamos ir para casa testá-la. Bem, o que você vai fazer? Legal, eu vim para cá para comprar uma e é exatamente isso que eu farei. Muito obrigada. Aqui está.
Ai, meu Deus, meu coração. Sem dinheiro assim tão fácil. Enquanto a Kawakami, como que eu vou pagar ela? Essa é a coisa mais inteligente de se fazer, considerando que é o único jeito de evitar desgraça. Mais desgraça do que acabar de perder 100 mil ienes assim por uma pedra. Já está carregada com uma aura feliz, então você vai sentir os efeitos logo de cara. Não se esqueça de recarregá-la na luz da noite a cada 3 dias. Por favor, volte aqui para me avisar se o seu destino mudou. Tchauzinho. Espera, é isso? Você me dá uma pedra porque você me exige. Eu não senti nada ainda. Ah, você chegou. Eu estava prestes a fechar a loja, mas eu me esqueci que deixei o fogão ligado. Acho que você vai começando a se esquecer das coisas, quanto mais velho fica. Hey, hey. A última vez que fomos àquela vidente, o chefe venceu na loteria. Me pergunto que tipo de sorte vamos ter agora. Deve ser algo incrível, né? Quer dizer, nós pagamos 100 mil ienes por causa daquela... Ei, que diabos? Não dá pra deixar esse daqui um pouco mais limpo. Eu não consigo ficar confortável no meio de tanta areia aqui debaixo da... Espera, Jack. Eu tô com mau pressentimento quanto a isso. Ei, você se importa de olhar a loja enquanto eu... A pedra se desfez! Espera, quê? Como assim? O que deu em você? Isso tem um gosto... salgado! Ei, a pedra era sal! What? Jack, o que tá havendo? Ah, meu Deus, será que isso tem a ver com o que o Yusuke falou sobre algo salgado? Hã? Você é algum tipo de psíquico ou coisa do tipo? Eu estava prestes a sair daqui para comprar um pouco de sal para a loja. Eu volto em um minuto. Eu acho que tecnicamente é uma pedra de sal. Eu já vi o chefe moendo ela uma vez antes. Espera, nesse caso, talvez a pedra sagrada seja suporte de te ajudar a ficar melhor na cozinha? Eu não acho que seja isso, Mono. Na verdade, eu acho que aquela vidente nos passou a perna. Não acredito nisso. Espera, você tá dizendo que ela nos enganou por causa de 100 mil ienes? Nós poderíamos ter comprado várias fat tunas com esse dinheiro. Então, a pedra sagrada era apenas uma pedra falsa no final. O nome daquela vidente era Chihaya, certo? Ela claramente tem um poder místico. Mas isso é inaceitável. Nós precisamos ir reclamar pra ela. Não brinca, sério. Não acredito que eu gastei 100 mil ienes, era todo o meu dinheiro, metade do meu dinheiro, por causa daquela maldita pedra. E aquilo era sal. E falar no demônio, olha que apareceu aí de novo. Cara, como que ele falou alguma coisa assim tão em cima da hora sobre algo salgado? Eu não entendi aquela linha de texto, mas agora fez tudo sentido. Enfim, ele quer sair com a gente, eu não tenho planos, então acho que eu posso ver ele sim, não tem problema. Uma xícara de café logo depois do curry é a melhor coisa. Apenas certifique-se de tomar enquanto ele está quente, certo? A temperatura afeta no sabor. Você manda, chefe. Cara... eu queria muito poder experimentar um café do Sakura algum dia. Seria a melhor coisa. E bom dia pra quem tá quebrado. Cara, como é bom acordar sabendo que gastou 100 mil ienes e um pedaço de sal. Enfim, temos confiança com a Anne ou com o Yusuke. Yusuke. Ryuji? Vamos pro Yusuke. Não é como se eu estivesse muito interessado no conflito de um dos dois, mas. Sinceramente, quem liga pra Anne? Please hear me out. Jack, esta é a forma completa do meu esboço feito anteriormente. Eu gostaria da sua opinião sincera. Se você pudesse. Ok.
É agora, foi posta à prova meus conhecimentos de arte. E... tá bem bonito, eu diria que até um pouco enigmático. É assim que deveria ser. Ha, mas eu sabia. Eu não pinto para que os outros compreendam a minha obra. Além disso, foi assim que eu escolhi interpretar a ideia de desejo. Tá bem bonito isso aqui. Esta é a corrupção mantida presa dentro dos abismos do coração. Caramba, Yusuke! Isso é bem poético. Para ser honesto, eu acredito que minhas habilidades de capturar o desejo de maneira tão elegante é tudo graças ao Mementos. Eu tenho crescido bastante nos meus conhecimentos sobre a complexidade do coração de um jeito que eu jamais pensei que seria possível. Jack, eu pretendo enviar essa peça para uma pública exposição em breve. Ninguém jamais viu o abismo do coração de maneira tão pura antes. O resultado disso será fascinante. Mais importante do que isso, deve ser essa faísca que revitalizará minha carreira como artista adormecida. Yusuke, eu mal posso esperar. De fato, eu espero que você possa me acompanhar no momento em que comecei até o final, onde essa obra será exposta ao público. Tenho certeza que será uma experiência sensacional para aqueles que optem por sofrer por isso. Uma pura e desenfreada visão dos fundos do psicológico humano. E foi apenas eu capaz de trazer isto à vida, graças à sua assistência. Você tem minha sincera gratidão. Eu já tenho altas expectativas para a reação do público na exibição. Mas por hora, eu deveria ir. Lamento por estar te incomodando. Relaxa, Yusuke. Foi um prazer ouvir as suas ambições artísticas. Muito bem, bom, tá chovendo. Não temos muito o que fazer hoje. Talvez... se tivermos um confronto interessante com a Kawakami, estamos bem próximos do nível 9 com ela. Talvez... se ela me der alguma coisa, eu fico com ela aqui. Se ela não quiser me dar o nível agora, eu vou apenas optar por fazer outra coisa. Então vamos ver. Eu acho que eu tenho a Enigma também equipada, então eu vou ganhar o ponto máximo possível. Exceto por eu não ter o confronto maximizado com a Chihaya, mas... exato, eu tenho a Enigma também. Ou seja... droga. Ela não vai querer me dar um nível de confidence dessa vez, então... eu vou ter que recusar Kawakami. Eu sinto muito. O que significa que nós podemos fazer outra coisa agora. Algo um pouco mais interessante. Qual é? Tomar banho com o Vênus é bem mais interessante do que ficar com a Kawakami vestida de empregada no nosso sótão, não é? Ainda mais porque agora nós vamos poder ficar por mais tempo e talvez eu consiga muito charme dessa... oh. Shit! É sério? Eu não consegui nenhum ponto de charme por causa disso. Eu vou ganhar só Guts. Ai, troca. Eu acabei de desperdiçar uma... eu desperdicei uma quinta-feira com chuva. Friday... não. Friday é sexta-feira. Eu sou horrível com dias em inglês. Eu desperdicei uma sexta-feira com chuva. É sério. Droga. Calma, cama, eu sinto muito. Você fez uma promessa com a Futaba, certo? Tenho certeza que ela irá cumpri-la. É, assim eu espero, porque é amanhã a nossa deadline. E como está a Futaba? Eu não soube dela, não tenho notícias dela. Cara, isso não é apenas um caso de dormir demais. Nosso prazo é amanhã. Se a Futaba não acordar até lá... mas ela pode mesmo fazer alguma coisa, mesmo que ela acorde. Honestamente... eu não tenho certeza.
De qualquer forma, a nossa única opção é confiarmos nela. É, cara, tá certo, nós temos que confiar na Futaba, ela vai conseguir. É. Ela... Se ela tá dormindo esse tempo todo, você acha que ela pode estar tendo algum tipo de longo sonho? Dizem que sonhos são uma busca das memórias, afinal. Ela com certeza precisa de bastante tempo para encarar todo o seu passado. Seu passado? Você acha que ela tá tendo que encarar toda aquela merda agora? Se for esse o caso, então ela provavelmente vai precisar de muito mais tempo para isso. Mas considerando a confiança que ela nos passou, eu sinto que ela irá conseguir dar um jeito nisso. É, você tá certo, eu acredito na Futaba, Makoto, e vocês também precisam confiar nela. Sim. De fato. Né? Abre as minhas vidas se alguma coisa mudar. Estamos contando com você. Certo. Eu tenho que concordar com a Makoto. Quem sabe o que pode acabar acontecendo? É, você tem razão, Mona. Amanhã é o nosso prazo para derrotarmos Magid. Eu não posso deixar com que eles... Ah! Na verdade, eu não tenho poder nenhum. Tudo por conta da Futaba, eu tenho que confiar nela. Eu só posso torcer para que ela acorde até amanhã. Isn't today our deadline for dealing with Medjed? Futaba's still asleep too. This won't be good. Hey. There's something I came to do. Today's the day Wakaba passed. I do this every year. Here, I've got a cup for you too. Futaba reminds me so much of her mother. She's a smart girl. Doesn't just go with the flow, either. Wakaba, your work and your kid were so fulfilling for you. Why'd you have to die so suddenly? That reminds me. You saw me talking to that prosecutor. I mean, that woman in the suit, right? I remember you were real bothered by it. She might come back, so I guess I should tell you about it. That woman was trying to get information on Wakaba's research out of me. That's what we heard in the palace. You don't need to know what the research was about. Just know there was some trouble around it. Obviously, Wakaba got dragged into that as well. Now, they ruled her death a suicide. And I've got my doubts. Doubts? Could she have been killed? Supposedly, there were people who wanted to take her research and use it for their own benefit. Don't get me wrong, though. I don't have a lick of evidence. That's why I haven't told Futaba any of this. I don't want to cause her any more trouble. It sounded like she had suspicions of her own based on what she said in the palace. Still, there's one thing I regret. Right before Wakaba died, she told me, I think I might die. I brushed it off, thinking it was just a joke. But if I had just taken her seriously, that
That's another reason I took Futaba in. Redemption. She went through such horrible things. Those heartless adults just yelled at the poor girl. Hey, how do you heal emotional scars? I agree. I'm waiting for it to happen, but... Futaba! It's cold. Huh? You can't sell this. Never mind that, but... How did you get here? I walked. You're okay? Was that bad? That's not it. I'm just shocked to see you out of the house. I'm sorry I worried you. It's all right. By the way, what's the date today? It's the 21st. I feel like I'm forgetting something. Oh, I remember now. Medjed. Let's take care of it now. Come. It's my turn to help out. Medjed. Now how do we cook them? Roger that. Hey, Futaba. We don't have much time left. Are you sure you could do this? The kitty talked? Is this a dream? I'm going back to sleep. It is not a dream! Get up! Say something! Right. Now hurry it up! I guess it doesn't matter. Let's get cracking! You're just tapping away over there. Are you sure this will work? Mm-hmm. Hey, Futaba! I don't think she can hear me. Talk about intense concentration. This place is so messy. I'm surprised she could focus at all. Futaba, you should really clean your room a bit. Huh. She's not listening. Oh well. Just waiting around is boring. Let's clean the place up. It's a little better now, don't you think? Well, Futaba, we're done on our end. Are you finished yet? She can't hear a word I'm saying. I guess we'll just have to keep waiting. What's up? Something happened? It's finished. Finished? What is? It's so clean! Why? We cleaned it. Anyway, is it true? Did you really take care of Medjed?
I handled them, and someone else handled my room. I don't understand, but this is good. Futaba? Hey, Futaba, what's wrong? She's sleeping. Well, it looks like it's been taken care of. I guess we should get home and sleep too.